bom tu dar a cal. Se eu for dar a cal, vai dar merda. Quem que vai dar a cal, porra? Se o menino for ficar com raiva de alguém, é de você. Eu vou depositar aqui $250 na conta dele. Então, Paraíba vai dar a cal. Paraíba? Oi? Você que vai dar a cal que nós vai fazer aqui na conta do menino, viu? O inscrito acabou de ganhar $250 usando o cupom MAGO, que dá 40% de bônus. Mano, isso daqui dá simplesmente $350. $1.900. $1.900. $1.700 e pouco. Eu não sei quanto é que tá o dólar hoje. Tá quase 5,50, graças a Deus, né, Paraíba? É, alô, pagamento da Twitch, que eu acho que caiu amanhã. Seu pagamento foi concluído com sucesso. Maravilha, $350 na conta do inscrito. Olha só, ele depositou já duas vezes com o cupom MAGO. Merecido, merecido, ganhou o sorteio. Clicou aqui, ó, sorteio ativo. Vai aparecer o link do sorteio. É só você preencher, bem fácil, pô. É só você colocar a print do depósito, quantidade que você depositou. Aí você participa do sorteio aqui. Aqui, ó, é um kit de 6 mil, um kit de 5.500, um kit de 4.500. Eu vou te dar algumas opções de faca. E você escolhe a melhor opção pro inscrito. Qual faquinha que você tá vendo aqui que você escolhe pra ele? Pô, uma paracordezinha daquela que tu emprestou ao Lins. Essa daqui, ó, paracorde. A que eu emprestei pro Lins foi a paracorde ou foi a survival? Acho que foi a survival. Mas tem survival também aqui, Case Hardened, viu? A paracorde, a animação dela é melhor do que a survival? Não, a survival é mais legal em questão de animação. É, então... $150, vamos tentar pegar essa 1%. Vamos torcer pra dar bom aqui pro inscrito, guys. 1%. E agora, Paraíba? Mais 1% ou já dá ali? Não, mais uma, mais uma. Mais uma, tá. E agora? Vamos dar uma checada como é que foi os Probably Fair antes? Vamos ver aqui. 65, 99, 93, a primeira. Meu Deus, é a primeira ou a última? A primeira, tá. Então vamos mais uma 1%, depois a gente dá ali? Bora. Quantos por cento, Paraíba? O máximo que vai é quanto? 33. 33. Eu daria um tiro nos 15. 15? Tá bom. Fui. Mais um de 15? É. Tá lá! Legal, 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 legal demais. Olha só, God, God, God. É, agora a gente já pegou uma faca mais pica. Agora, o que que dá pra nós tentar pegar? Uma luvinha mais da hora pra ele, né? Uma luvinha de uns $150. Pô, dá pra tentar pegar uma luvinha de 200 também, será? Aquela roupa faixas, as faixas é boa. Wraps? Mas não combina, mas também não precisa combinar também, né? Não combina, pô, essa é muflada, boreal. A vermelha não combina mesmo, não. É, boreal não vai combinar também, não, pô. Se combinar, é essa laranjinha ali, ó. A laranjinha. É, se for pra combinar, ela. Só vai. É a mais cara ali de 120, quanto que é a probabilidade? Vai duas tacadas ou vai no 1%? Vou com 4%, que eu acho que vai ganhar com 4, viu? 3%. Tá ali, se deu baixo, eu vou 20%, viu? Baixo. 20%, vamos. 20% é agora, clã. Fé. Caraca, a bicha tá tão rápido. Ai. Nossa. Gay ou 1? Viria com 38%. Essa aí vai sair. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui os Probably Fair. Ficou muito longe, velho. Não acredito. 19, 17. Nossa. $30 nela, vai. Meu santo Cristo, é bait atrás de bait. Troca a luva e bota os 100 contas. Troca a luva? E dá win? É. Pra qual? Troca pra uma que você achar mais da hora. Uma mais cara? É, uma mais cara pra dar win. Aí é do caralho. E pegar ele, mamou. Eu iria, mas calma aí. Vem com o Paraíba, que é a causa do Paraíba. E aí, Paraíba? Paraíba. Alô, tá falhando aqui? Tem que dar os 23%. O que é que o dono acha? Eu iria em 11. 11? Não sei por que eu fiquei com isso na cabeça. 11? É uma só, hein? É. Agora, se quiser dar de 1, faz nos 23, é. Vamos ver o dono o dono da conta, é, né? É, vem com a 12. Leonil, o que você acha? Duas de 11 ou uma de 23? Ou cancela essa luva e vamos mais tranquilo. Pode dar o win, que essa já é minha. Caralho, já que mano. Tudo, né, velho? É,
Chegou a faquinha, veio testado em campo. R$900 de puro lucro no bolso. Eu sei o que é isso, Leoninho. Fica tranquilo, essa luva aí é miserável. O Lins, ele quis pra trollar o C, viu, Leoninho? O backside tá bem dourado e tal, mas o playside tá bem cinza. Não foi a melhor da melhor do mundo. Porém, consegui presentear um inscrito com uma faca de R$900. E hoje também eu presenteei um inscrito com também uma faca de R$1.000. Foi uma Talon de 1.100 e pouco. Infelizmente, a luvinha não veio. A gente tentou. É até bom pra vocês verem que não é sempre. Então, com responsabilidade, rapaziada. Mano, vamos fazer uma comparação. Se tivesse $250, que é R$1.400 na Valve. 1.400 dividido por 14, que custa pra abrir a caixa. Seria 100 chaves, 100 caixas. Provavelmente não viria faca nenhuma. Muito provavelmente. Aqui no csgo.net, ele ganhou uma faca de R$1.000. Deu pra, tipo, se fosse depósito, ele recuperaria R$900 de 1.400 depositado. Recuperaria quase tudo, com a chance ainda de profitar uma luva de porra. É que aqui a gente meteu o louco nessa última. A gente meteu o louco um pouco nessa última, a gente podia ter continuado arriscando. Mas ninguém sabe se teria dado certo ou não. Então, com responsabilidade, se for depositar, usa o cupom MAGO que dá 40%. E 40% dá uma gordurinha extra pra continuar brincando. É melhor comprar a skin. Sim, se você não quiser ser ganancioso, você compra direto. Por exemplo, se essa luva tivesse vindo, a faca do menino que a gente ganhou agora há pouco aí, a gente depositou $100 e ganhou 200, entendeu? Então aqui é pra você ganhar um pouco mais. Leonil tá feliz pra caralho. Paulão, posso dar a navaja Case Hardened pro meu primo? Ele também é seu fã, tá sempre no story. Pode, pô, e tu fica com essa daqui e tu dá a navaja pra ele, GG. Então é isso, mano. Se quiser depositar no csgo.net, deposita usando o cupom MAGO. Tamo junto, Translink.